sua fé nesta hora. Faça como fez Eliseu, com a capa de Elias, tocou nas águas do Jordão e o milagre aconteceu. Deus roubou a fé de Eliseu. Deus é fiel, cuida bem dos seus. Deus, Ele é o mesmo, não mudou, eu creio assim. Operando Deus, jamais ninguém pode impedir. Se você quer receber vitória, esta é a hora de usar a fé. O mesmo Deus de Eliseu, Ele é o teu e vai te responder. Não digas que tens um grande problema, mas diga o seu problema: eu tenho um grande Deus. Com a capa de Elias, Eliseu tocou nas águas do Jordão. Todos os milagres
milagres que Jesus fazia, eu sou testemunha. Eu vivia triste, Ele chegou em mim e me deu alegria. Se chegar a morte, Jesus chega na frente e diz: eu sou a vida. Se chegar a tristeza, Ele está presente, trazendo alegria. Não existem problemas pra Deus, não existem problemas. Venha o que vier, Jesus está de pé, com as mãos estendidas. É maravilhoso quando estou lembrando que Jesus fazia. Por onde passava, os mudos falavam e os cegos viam. Jesus estava passando, o cego Bartimeu gritando pedia. Jesus Cristo orou e o cego no momento viu a luz do dia. Se chegar a morte, Jesus chega na frente e diz: eu sou a vida. Se chegar a tristeza, Ele está presente, trazendo alegria. Não existem problemas pra Deus, não existem problemas. Venha o que vier, Jesus está de pé, com as mãos estendidas. Se chegar a morte, Jesus chega na frente e diz: eu sou a vida. Se chegar a tristeza, Ele está presente, trazendo alegria. Não existem problemas pra Deus, não existem problemas. Venha o que vier, Jesus está de pé, com as mãos estendidas. Venha o que vier, Jesus está de pé, com as mãos estendidas. Cidade chamada Jericó anunciaram que Jesus ia passar. Havia um homem humilhado, desprezado, solitário, pois não tinha como ver a glória de Deus. Mas quando ouviu que por ali ia passar um homem que tudo podia resolver, então em seu coração despertou a esperança. Naquele instante, Bartimeu clamou assim: Jesus, filho de Davi, tenha compaixão de mim. Jesus, filho de Davi, atende o meu clamor. Jesus, filho de Davi, tenha compaixão de mim. Jesus, filho de Davi, atende o meu clamor.
better now, now. A multidão vendo clamar, diziam eles, ele não pode te ouvir, não podes alcançar o mestre, não pode ir. Não adianta insistir, pois está longe e ele não vai te ouvir. Não vai te ouvir, não, não, não. Mas ele não se importou com a multidão, pois a bênção queria ele receber. Então Jesus mandou chamar, mandou esse homem que gritava, gritava. Mas o clamor ao mestre chegou, dizendo assim: Jesus, filho de Davi, tenha compaixão de mim. Jesus, filho de Davi, atende o meu clamor. Jesus, filho de Davi, tenha compaixão. Jesus, atendendo a ele, disse: vá, filho, a tua fé te curou, a tua fé te salvou. Fazer acontecer, não importa como o milagre vai surgir, seu trabalho é esperar e crer. Alguns não vão acreditar, outros perguntarão. Pergunte como, mas o milagre vai acontecer. Tem milagre acontecendo aqui, tem milagre acontecendo ali. O Todo-Poderoso operando está aqui.
Deus está. E se Ele quer fazer, ninguém vai impedir. Tem milagre acontecendo aqui. Tem milagre acontecendo ali. O Todo-Poderoso operando está. E se Ele quer fazer, ninguém vai impedir.
Procurar e não achar uma saída. É tão sofrido ver alguém perder a vida. O desespero toma conta do coração. Se clamar a pedir respondida, de esperar e ver a vida destruir e concluir que não existe mais o que fazer. Mas ele ele surpreendeu aquela multidão. Por quê? Ele vai além da medicina. Quando eles têm quando não se tem saída, quando já se perde a vida, ele o quê? Thank you.
não me achei. Sim, foi ele quem apareceu. Uma solução. Sim, foi ele mesmo que falou. E ele é a vida e a ressurreição. Quando ele disse Lázaro separa, ele surpreendeu aquela multidão. Jesus, solidão.
nome de Jesus, em nome de Jesus. Depressão, sai, em nome de Jesus. Solidão, sai, em nome de Jesus. Todo mal, sai, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Libertos pelo sangue de Jesus Cristo. Sai todo mal em nome de Jesus. Alguém tentar te humilhar porque és crente e crê em Deus, não dê ouvidos, ouvidos. Diga apenas que a tormenta vai passar porque Deus é contigo, contigo. Não se deixe ser levado pela voz do opressor. Ele só sabe acusar. Não se renda porque ele já perdeu. Agora é a sua vez de humilhar. Não te lembras que ele foi até a Deus dizer que Jó blasfemaria contra o seu Senhor? Se o Senhor deixasse ele consumir todos os seus bens, Jó não aguentaria. Oh, aleluia. Que é fiel no seu propósito e teme a Deus, não se corrompe, não, não, não. Mesmo em meio à tempestade, Jó se levantou das cinzas e adorou. Sobre a terra e adorou, e falou pra todo inferno: escuta, no sair do ventre da minha mãe, e é no que voltarei para lá. Tudo que eu tinha era de Deus, Deus me deu e ele mesmo tomou. Cai por terra o inimigo de Deus, e louvado seja o nome. Deixou que o inimigo roubasse os bens do seu ungido. Deixou que o inimigo matasse os seus filhos queridos. Deixou ferir com chagas, porém Jó não deu ouvido. E a sua mulher gritou bem alto: amaldiçoa esse Deus e morre! Como falas uma louca mulher, tu falaste agora contra
Lançamento DJR Studio. Não desanime, pois o Deus que você crê, Ele é forte e vai te ajudar a vencer. Pois esse Deus, Ele é um Deus de vitória. Faça como Jó, que não desanimou, mesmo com as lutas ele sempre acreditou, e esse Deus estava ali pra lhe ajudar. Jó passou por tantas lutas, mas não desistiu. Perdeu tudo e lepra em seu corpo surgiu. Mesmo assim nunca deixou de acreditar. E você, às vezes por coisas banais, você reclama e até esquece que tem alguém que te ama, que está sempre do seu lado pra te ajudar. Siga em frente, siga sua vida, sempre a glorificar, pois os problemas não podem frustrar o seu sonho se tornar. Seja forte, pois é na luta que se vê o vencedor. Em meio a espinhos sempre surge uma flor. Pra quem sofrer se sabe que a felicidade sempre vem. Coisas banais você reclama e até esquece que tem alguém que te ama e que está sempre do seu lado pra te ajudar. Siga em frente, siga sua vida, sempre a pois os problemas não podem frustrar o seu sonho se tornar realidade. Seja forte, pois é na luta que se vê o vencedor. Em meio a espinho sempre surge uma. Sofrer se sabe que a felicidade sempre vem.
sozinho, sem ninguém pra ajudar, vivendo sempre a vagar por aí. Não é fácil a vida de um homem quando não pode trabalhar. Mais difícil ainda quando não consegue enxergar. Sua vida sempre foi escuridão. Não tinha amigos, não tinha irmão. Vivia sempre solitário. De repente, um alvoroço se aproximando. Com a multidão, Jesus ia passando. Então Bartimeu começou a gritar: Jesus, filho de Davi, tenhas compaixão de mim, preciso tanto da sua ajuda. E mesmo assim, com a multidão lhe repreendendo, ele continuava crendo que Jesus iria lhe escutar. Então Jesus assim falou: traga este homem até aqui. E Bartimeu se levantou e foi correndo para ali. Então Jesus lhe perguntou: o que queres que eu te faça? E ele respondeu: eu quero poder enxergar. Então Jesus se aproximou e tocou sobre os seus olhos. E adivinha só o que aconteceu. Neste mesmo momento, Jesus curou o cego Bartimeu. Jesus, filho de Davi, tenhas compaixão de mim, preciso tanto da sua ajuda. E mesmo assim, com a multidão lhe repreendendo, ele continuava crendo que Jesus iria lhe escutar. Então Jesus assim falou: traga esse homem até aqui. E Bartimeu se levantou e foi correndo para ali. Então Jesus lhe perguntou: o que queres que eu te faça? E ele respondeu: eu quero poder enxergar. Então Jesus se aproximou e tocou sobre os seus olhos. E adivinha só o que aconteceu. Nesse mesmo momento, Jesus curou o cego Bartimeu. Cego esperando algo acontecer, quanto tempo desejando ver o sol nascer, quantos dias de lamentos, sofrimento, aflições, quantas horas de amarguras,
decepções. Quanta lágrima caída, sem motivos pra viver. Quanta solidão em treva, sem saber o que fazer. Quanta vida na sarjeta, tentando sobreviver. Quantos sonhos e projetos impossíveis pra você. Mas quando ele chega, ele muda a situação. Por onde ele passa, vai com ele a grande multidão. E muitos milagres acontecem pelo seu poder. Se clamas por ele, com certeza vai te responder. Como fez, cego Bartimeu, não temendo, ergueu a sua voz. Ele disse: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Insistindo mais forte, ele clamou. Mas quando ele chega, ele muda a situação. Por onde ele passa, vai com ele a grande multidão. Muitos milagres acontecem pelo seu poder. Se clamas por ele, com certeza ele vai te responder. Como fez, cego Bartimeu, não temendo, ergueu a sua voz. Ele disse: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Insistindo mais forte, ele clamou. Num instante, Jesus ali parou. Pois o mestre estava a lhe chamar. Jogou sua capa e foi frente a frente diante do Senhor. Tudo isso, pois ele confiou. Bartimeu era cego, mas enxergou. Pois ele clamou, então Jesus parou. Ele clamou. Te obriga a enfrentar mais uma noite sem dormir. As lutas em tua
tua porta vem bater, na intenção de te fazer da caminhada desistir. Com lágrimas nos olhos você ora, soluçando a Deus implora forças pra sobreviver. O céu se move porque Deus atende, o teu pranto ele entende, manda alguém te socorrer. E por você Deus estremece terra, quebra as cadeias, tá te liberta. Onde estiver ele manda um anjo até o cativeiro para te buscar. Deus entra em cena contra o inimigo e mostra que contigo ele sempre está. Quem toca em você está tocando em Deus e procurando fogo para se queimar. Você está à sombra do Onipotente, você tem mil motivos pra seguir em frente. Quem vier te ofender, Deus vai ter que guerrear. Com lágrimas nos olhos você ora, soluçando a Deus implora forças pra sobreviver. O céu se move porque Deus atende, o teu pranto ele entende, manda alguém te socorrer. E por você Deus estremece terra, quebra as cadeias pra te libertar. Onde estiver ele manda um anjo até o cativeiro para te buscar. Deus entra em cena contra o inimigo e mostra que contigo ele sempre está. Quem toca em você está tocando em Deus e procurando fogo para se queimar. Você está à sombra do Onipotente, você tem mil motivos pra seguir em frente. Quem vier te ofender, com Deus vai ter que guerrear. E por você Deus estremece terra, quebra as cadeias pra te libertar. Onde estiver ele manda um anjo até o cativeiro para te buscar. Deus entra em cena contra o inimigo e mostra que contigo ele sempre está. Quem toca em você está tocando em Deus e procurando fogo para se queimar. Você está à sombra do Onipotente, você tem mil motivos pra seguir em frente. Quem vier te ofender, com Deus vai ter que guerrear. Com Deus vai ter que e ser feliz.
que assim não é o fim, nada é em vão. Se tua fé está firmada nas promessas de Jesus, quem poderá te impedir de ver a luz? Agindo Deus, quem pedirá a bênção, meu irmão? Agindo Deus, teus inimigos não te alcançarão. Agindo Deus, toda justiça não te faltará. Agindo Deus, que sacrifica o próprio filho e te faz vencer e ser feliz. Se tua fé está firmada nas promessas de Jesus, quem poderá separa desse amor, nada vai tirar Jesus de mim. Todo sofrimento acabou, caminhando eu vou com Jesus até o fim. Sei que muito vou me alegrar por ter esse caminho a seguir. Confesso que eu não vou deixar e que nada vai tirar este amor que existe em mim. Confesso que eu não vou deixar e que nada vai tirar este amor que existe em mim. Eu andava pelas ruas da cidade procurando essa tal felicidade. Pelos bares eu vivia procurando alegria, mas só encontrei maldade. E quando tudo ia chegando ao fim, no meu caminho brilhou uma luz, e eu que era ovelha perdida, hoje tenho nova vida, caminhando com Jesus. E eu que era ovelha perdida, hoje tenho nova vida, caminhando com Jesus. Nada me separa desse amor, nada vai tirar Jesus de mim. Todo sofrimento acabou,
caminhando eu vou com Jesus até o fim. Sei que muito vou me alegrar por ter esse caminho a seguir. Confesso que eu não vou deixar e que nada vai tirar este amor que existe em mim. Confesso que eu não vou deixar e que nada vai tirar este amor que existe em mim. Confesso que eu não vou deixar e que nada vai tirar este amor que existe em mim. Confesso que eu não vou deixar e que nada vai tirar este amor que existe em mim. Nada me separa desse amor. Deixando fluir em sua vida o Espírito de Deus, tudo vai mudar. Quando o Espírito de Deus fluir, quando o Espírito de Deus fluir, quem é mudo vai falar, quem é surdo vai ouvir. Quando o Espírito de Deus fluir, quando o Espírito de Deus fluir, quando o Espírito de Deus fluir, quem é mudo vai falar, quem é surdo vai ouvir. Quando o Espírito de Deus fluir, não há nada igual que sentir o seu calor. A sua graça é que nos enche de amor. Se você glorificar, o inimigo vai fugir. Quando o Espírito de Deus fluir, oh não. Quando o Espírito de Deus fluir, quando o Espírito de Deus fluir, quem é mudo vai falar, quem é surdo vai ouvir. Quando o Espírito de Deus fluir, e sentir o seu calor, a sua graça é que nos enche de amor. Se você glorificar, o inimigo vai fugir. Quando o Espírito de Deus fluir, quando o Espírito de Deus fluir, quando o Espírito de Deus fluir, quem é mudo vai falar, quem é surdo vai ouvir. Quando o Espírito de Deus